Você não quer perder essa, cara. Sério mesmo. Não, é sério. Você quer ouvir isso. Dá pra parar de me interromper? Dá pra parar de putaria, porra? O que houve com essa... cidade? Antigamente havia leis, justiça, mas hoje não. Ok, tá. Podem pular as cenas de corte se quiserem tanto assim, seus filhos da puta.